aí, belebeiros, tudo beleza com vocês, pessoal? Tranquilo, tudo na paz, Deus no comando. E aí, gente? Hoje eu tô aqui na missão difícil. Dá uma pescada aqui, eu e meu Senhor, Deus, né? Só eu e Deus mesmo hoje. Só eu e Deus. A única companhia que tem pro homem é Deus, mas sempre é bom você andar com uma pessoa junto com você. Mas o meu amigo verdadeiro do homem é Deus. Vamos lá, vamos pescar, gente. Tô indo aqui em busca das traíras hoje. Três varas de traíra aqui, tá? Uma foice, né? A minha arma. Me proteger. Não quero matar nenhum bicho, não, mas eu tenho que me defender. Eu tenho que andar sempre prevenido pra me defender. Mas minha intenção não é matar nada, tá, gente? E as iscas tá aqui nesse balde aqui, ó. Nesse litro. Que é cará. E toicinho de porco. Escutei falar que toicinho de porco com couro é bom pra pescar. Então eu vou testar. Tô indo naquele lugar que eu armei os litrinhos lá. E eu vou armar os litrinhos também, tá, gente? Se vocês quiserem ver o vídeo dos litrinhos, ele tá aqui, ó, tá? Na descrição do vídeo, tá? E vamos ver o que é que vai dar, gente. Bora lá? Vamos mais eu pescar? Bora? Vamos, pessoal! Vamos lá! Aquela vara tá armada com toicinho, tá? Ó, essa daqui com carazinho, tá? Vou armar ela aqui nesse canto, ó. Ó lá, aquela lá tá no toicinho. E tá os João Bobo aqui, ó. Vou armar uns três. Só uns três, só não vou armar muito, não. E vamos ver o que é que vai dar aí, gente. Vamos ver o que é que nós vamos pegar, beleza? Daqui a pouco eu vou pegando os peixes e mostrando pra vocês aí. E vão deixando aquele like bem saudável aí, gente. Comentando. Compartilha, gente, que é muito importante vocês compartilhar pra aumentar o público. Isso ajuda nós a fazer os vídeos. Quanto mais público, melhor, né? Mais incentivo, mas eu dou graças a Deus por vocês, tá, pessoal? Vocês que têm sempre curtido aí, sempre comentado os vídeos. Eu agradeço a Deus por cada um de vocês que tem feito isso por mim, beleza, pessoal? Deus abençoe vocês e vamos pescar. João Bobo armado, ó, um, dois, uma vara. Outro lá no canto, ó. Olha lá o outro lá. E a vara lá também, ó. Tá vendo? Agora vamos aguardar, né, gente? Vamos ver o que é que nós vamos pegar aí. Beleza, gente? Já puxou lá pro meio do mato, ó. Tá vendo lá? Vou puxar pra vocês verem, ó. O litro entrando no meio do mato. E eu fiz essa vara aqui, ó. Com a arama pra tirar. Agora se pegou, não sei, mas puxou. Vou tentar puxar. Arrastou o litrinho lá pra dentro, gente, ó. Vou mostrar pra vocês. Olha lá, a vara também, gente, ó. Parece que o negócio começou a ficar bom, ó. Olha o litrinho lá dentro, lá, ó. O peixe arrastou lá pra dentro. Olha lá, ó. Olha lá, tá vendo, gente? Agora fazer o seguinte: vou pegar essa vara e tentar trazer. Se pegou, olha lá. Tentar pegar o litro, peraí. Olha lá, o peixe puxou. Ó, peixe bonito. Peraí. Ó, tá pego. Ó, rapaz. Vem aqui. Eita. Puxou forte, hein, cara. Ó, é um peixe bonito, gente. Olha. Ei, cara. Cara, a bandeira, velho. Que fato. Que sorte, cara. Que sorte é essa, cara? Que sorte! Ah. Ai! Ah, garoto! Tá aí, gente, ó! Nunca mais eu faço uma dessa, pessoal, olha! Aqui, ó! Ah, gente! Dá uma olhada aí, ó! Peguei no litro aí, ó! O tamanho da... Olha que coisa linda, gente, ó! Olha, gente! Olha que peixe mais lindo, gente! Pessoal, é muita sorte pegar um peixe desse no lugar desse aqui. Mas tá aí, ó, ó. No carazinho, tá, pessoal? Olha como é que o carazinho veio parar aqui em cima. Dá uma olhada, ó. Aí tá, ó. Que coisa mais linda, gente. Tô
Gravando, tô. Aí o primeiro, tia, o pessoal do dia aí, ó. Essa lagoa aqui, ó. Lá na frente, lá, gente, uns 100 metros, quase sumiu. Aí o primeiro. Que peixe lindo. Nossa, tô com areia, peixe é bonito, hein? Aí o primeiro, gente. Vou pegar e guardar ele aqui. É o primeiro do dia. Esse aqui eu vou levar ele. Esse aqui é bonito, hein? Graças a Deus o primeiro aí. Litrinho, ó, põe outro carazinho, como pegou no carazinho, outra aí a boinha aí, a mesma, 1-0 para as boinhas e as varas tá perdendo por enquanto. Vamos lá, vamos jogar de novo aqui. Aí, nenhum lugar, gente, ó. Agora vamos ver, vamos esperar aí para ver o que que vende agora, né? Primeiro vem um cara, a bandeira lindo, a caraçu, tem uns milhões de nomes esse peixe, né? Então, vamos ver o próximo que vai vir aí, beleza, gente? Por enquanto. Os litrinhos vai vencendo aí. Eu pedi para vocês aí, se vocês quiserem alguma dica, quiser dar alguma dica de vídeo aí, pessoal, diferente aí que vocês querem que eu faça aí, vocês põem aí no comentário aí, tá, pessoal? E fala o vídeo que vocês querem aí. Só tá batendo aqui, peraí. Fala o estilo de vídeo que vocês querem, tá? E coloca aí nos comentários aí o vídeo que vocês querem que eu faça de pescaria aí. Se a gente puder fazer, então vamos fazer, tá, gente? Dá suas opiniões, dicas aí. Isso ajuda o canal a crescer e faz o que vocês querem também, né? Faz o que vocês desejam ver aí, né? Beleza, pessoal? É isso daí. Se vocês querem algum tipo de vídeo diferente aí, só falar aí que a gente vai estar procurando fazer, beleza, gente? Vamos continuar na nossa pescaria aqui. Vamos ver se nós pegamos mais alguma coisa aí. Ou ia ficar até de noite lá naquela lagoa que eu peguei aquele acará lá, bandeira. Mas eu esqueci a bendita do farolete. Olha, eu vou pescar aqui nesse lugar aqui, nesse buraco. Baixão aqui pra dentro. E tem uma saída bonita aqui. Toda vez que eu armo aqui, eu pego. Hoje eu vou tentar pegar mais algum aqui. Beleza, gente? Antes que fica de noite, tá quase ficando de noite já. Então tá quase se pondo e eu vou tentar pegar uma saída aqui. Levada aqui, ó. E a outra ali. O que vai dar? Vou esperar um pouquinho. Vê se pegou até ele, vou dar uma andada enquanto isso aqui. Ele vai pegando, você vai. Esperar, né, gente? Quem sabe alguma traíra aí, bruta aí. Pessoal, hoje não tá pra peixe não, hein? Tá complicado hoje, tá meio, a água tá fria, tá complicado, mas eu vou dar falar com vocês aqui, gente, dar umas dicas aqui pra nós aqui. No próximo vídeo aí eu vou estar fazendo um vídeo de pesca de peneira, tá? Peço pra vocês me ajudar aí, visualizando, curtindo, compartilhando, tá? Tô com umas varas armadas aqui ainda nessa represa aqui. Se ver se pega alguma traíra pelo menos aí. Sei lá se vai pegar, se não vai. Mas tá armada ainda. E eu vou fazer o vídeo de peneira, tá? Vou mostrar pra vocês como pegar muito peixe na peneira sem nem precisar entrar dentro da água. Sem nem precisar entrar dentro da água. É só ponha uma bolachinha seca, gente. Estourar ela, colocar dentro da peneira. Fazer a peneira com ar de bicicleta. Pega uma tela preta de sombreiro. Costura um fundo meio grande, você coloca uma certa bolacha, coloca dentro desse fundo, aí você põe dentro da água, segurando no aro. Você não precisa nem entrar dentro da água, vou mostrar para vocês no próximo vídeo. E deixa, você põe um pouquinho dentro da água, os peixes vêm comer e você fica quietinho. Segue, vem 30, 30 peixes, 20, 40 peixes. Vou mostrar para vocês como que se pega fácil, beleza, gente? No próximo vídeo a gente se encontra aqui, tá? É nóis, Deus abençoe vocês. E a frase do canal: Deus no comando na vida de cada um. É nóis, gente. Até o próximo. Pessoal, como eu falei para vocês no começo aí, no meio do vídeo, não sei que parte foi. Gente, vocês colocam a dica de vocês aí, pessoal. Vocês põem nos comentários do vídeo aí que estilo de pescaria que vocês querem que eu faça, tá? Vocês querem que eu pesque de molinete, no rio Viraí? Se vocês querem que eu pesque na varinha de
caipira no borguinho pra ver se pega uns lambari e alvo. Vocês querem que eu pegue lobó, vocês querem que eu pesque de arpão, peneira. Tem lugar que dá pra pescar de arpão. Tem lugar que não dá. Vocês decidem aí, gente. Vê o que vocês querem aí. Vou deixando a dica de vocês aí, pessoal, tá? E vamos fazer aí. O que vocês pedirem aí, nós vamos tentar procurar fazer da melhor forma possível, beleza, gente? É isso aí, pessoal. Deus abençoe vocês. Se Deus quiser, até o próximo vídeo.